Afinal, o que é cinema independente? Esse termo que a gente usa com tanta frequência aqui no meu canal, a playlist voltada para a realização de filmes com esse conteúdo, se chama cinema independente. As pessoas falam cinema independente, às vezes querendo dizer coisas diferentes. Esse vídeo é uma tentativa de esclarecer isso. Não existe uma definição universal para cinema independente, mas existem diferentes tipos de cinema que ganharam esse título. A história do cinema independente é quase tão antiga quanto a história do próprio cinema. Lá no começo de Hollywood, antes disso, quando Thomas Edison estava dominando a área com a sua patente, tinham cineastas que não faziam parte desse grande monopólio. Eles eram também cineastas independentes. Mais para frente, já no período de uma Hollywood mais estabelecida, mais consagrada, existiu o New American Cinema, os filmes da Maya Deren, do Jonas Mekas, os filmes do John Cassavetes, esse que foi um personagem tão importante para um cinema independente autoral, chamam ele de o pai do cinema independente. Eu tenho um vídeo especificamente sobre o Cassavetes que eu vou colocar aqui no card. Então, nos Estados Unidos, o cinema independente está associado com um tipo de filme que é feito fora do sistema hollywoodiano, do sistema de estúdios de cinema, como MGM, Paramount, Warner Brothers. Esse tipo de cinema é feito até hoje e cada vez mais, né? Então, isso não significa que sejam filmes com orçamento baixo, tem filmes independentes com orçamento altíssimo e também filmes independentes que depois são adquiridos pelos estúdios. Mas no cinema americano, a definição é mais ou menos essa. Isso cresceu muito nos anos 90 com a popularização de festivais de cinema, o grande boom da produção independente com o digital chegando na área, tornando o cinema algo mais acessível do ponto de vista de produção, mesmo um pouco antes, né? O primeiro longa-metragem do Robert Rodriguez, por exemplo, e os filmes independentes ali que lançaram grandes filmografias de diretores muito consagrados hoje, como o começo da filmografia do Paul Thomas Anderson, do Richard Linklater, do Quentin Tarantino. Então, esse cenário dos anos 90, com o Festival de Sundance, todos os festivais famosos aí se consagrando na área, Cannes já bem antes disso, né? Na geração da Nouvelle Vague. Então, ok, eu acho que a gente estabeleceu o cinema independente americano. Fora dos Estados Unidos, como por exemplo no caso do cinema europeu, a gente pode associar a cinema independente dois grandes movimentos, que foram o neorrealismo italiano e a Nouvelle Vague francesa. No neorrealismo italiano, no pós-guerra, imediato pós-guerra e mesmo durante a guerra, né, não existia recurso para fazer filmes na Itália. Os diretores, eles precisaram reinventar o cinema. E, de certa forma, essa limitação permitiu que eles explorassem novos lugares, tanto esteticamente quanto tematicamente. Então, o cinema, ele foi para as ruas. As câmeras já estavam menores. Atores não profissionais passaram a fazer parte das produções. A gente está falando do cinema de Rossellini, de Vittorio De Sica, de Luchino Visconti, de todo esse pessoal, mesmo Fellini, Antonioni e Pasolini, que são entraram um pouco depois, eles fizeram parte disso. E isso revolucionou a história do cinema. O tipo de direção e de realismo, por isso é um neorrealismo, não é aquele realismo dos estúdios. É um realismo filmado na rua, com as pessoas, ou em locações naturais, sabe? Apartamentos. E que, naquela época, estavam muito ligados a um tipo de cinema que põe em questão os problemas sociais, como a desigualdade social, o fascismo. Então ele volta muito para uma responsabilidade cívica, para uma reflexão
cultural política. Ladrões de Bicicleta, Roma, Cidade Aberta, todos esses filmes. Depois ele explora mais as próprias especificidades do cinema e leva a linguagem cinematográfica a novos lugares, com Humberto D., onde a gente tem uma sequência da moça que trabalha na casa fazendo várias coisas que num filme convencional não seriam interessantes, seriam cortadas, como acendendo fogo, indo de um cômodo para outro, fazendo ações mundanas do cotidiano. E o filme mostra isso, né? Então, esse filme, essa entrada da não-ação, dos intervalos, essa andança dos personagens, como Deleuze diz, que eles não querem mais reagir, eles querem enxergar, né? Eles não estão mais subordinados. O tempo no filme não está mais subordinado ao movimento, mas o movimento está subordinado ao tempo. Então é um filme, um tipo de cinema que abre várias portas para vários diretores independentes na segunda metade do século XX, na Europa, nos Estados Unidos, no próprio Brasil, nessa época, junto com a Nouvelle Vague francesa, que vai ser a nova onda onde os diretores franceses cinéfilos, de cineclube, de revista de cinema, da Carrière de Cinéma, Godard, Truffaut, Romer, Chabrol, Rivette, muito influenciados pelo pensamento de André Bazin, que era um grande crítico de cinema, vão também levar o cinema para as ruas e experimentar com a estética, trazer um antirrealismo mais presente, um cinema mais autoconsciente, trazer também os atores não profissionais, diferentes tipos de montagem, diferentes tipos de narrativa, a quebra da quarta parede, o uso dos jump cuts. Então, foi um cinema também muito revolucionário, feito com menos recurso, não tanto quanto o neorrealismo italiano, mas também que foi muito importante, né? E, no caso do Brasil, tem o Cinema Novo Brasileiro, que foi um cinema independente muito parecido com esses dois lugares, tanto com o neorrealismo, com a Nouvelle Vague francesa e com o tipo de montagem do cinema soviético dos anos 20, que está preocupado também em colocar as questões do Brasil, um cinema mais cultural, mais político, que combate também a ditadura e que explora novos lugares para a estética cinematográfica com muito pouco recurso, né? Filmes do Glauber Rocha, do Nelson Pereira dos Santos, que na sua primeira fase se aproxima muito do neorrealismo, com Rio 40 Graus, Joaquim Pedro de Andrade, Cacá Diegues, Walter Lima Jr., junto com eles também a galera do cinema marginal, do Rogério Sganzella, o Júlio Bressani, que vão fazer filmes também sem dinheiro nenhum, às vezes, e que são filmes muito ricos do ponto de vista estético. Então é mais ou menos por aí, né? No Brasil não tem estúdio, a gente chegou a ter algo semelhante na época da Atlântida Cinematográfica, que foi um período muito próspero para o cinema comercial brasileiro, do Oscarito, do Grande Otelo, e, aliás, o meu amigo Caio, ele fala muito sobre isso no seu canal, na sua série Cinema Nosso, que é sobre vídeos sobre o cinema brasileiro, vale muito a pena conferir esse vídeo da Atlântida, vou colocar o link aqui também. Então, no Brasil, a gente não pode dizer que é filmes feitos fora do estúdio, porque não tem estúdio. Atlântida fechou começo dos anos 60. Teve também a Vera Cruz, a Cined, a Atlântida foi o empreendimento mais bem-sucedido desses. Então, a gente pode dizer que cinema independente no Brasil é basicamente um cinema de autor que é feito com baixo orçamento, na maioria dos casos, e com total liberdade criativa, né? Com muita liberdade criativa do ponto de vista do diretor. Não tem essa figura controladora assim, de um estúdio, de um lugar executivo assim, determinando como o filme vai ser, qual é o alvo do filme. Mas existem vários tipos de filmes independentes. Tem os filmes totalmente autorais, né? Como os meus longas, que estão agora disponíveis no Vimeo On Demand, que você pode conferir, assim como filmes com maior investimento, que captam em editais culturais, que têm grandes produtoras e distribuidoras envolvidas.
eles não deixam de ser, num panorama maior, filmes independentes também. Como, por exemplo, os filmes do Kleber Mendonça Filho, que tem feito muito sucesso nos festivais de cinema na última década. Então, é mais ou menos isso. Se você tiver alguma dúvida, pode comentar. Fique à vontade para conferir os meus filmes no Vimeo On Demand, tanto Antes que Ela Vá quanto o Primeiros Amigos. Eles estão lá. Você pode comprá-los ou alugá-los. E quando você quiser assistir um filme diferente, com um olhar mais artístico, com um cinema mais autoral, sobre temas que te interessam, provavelmente você, se está consumindo aqui um canal de cinema, você se interessa por filmes mais intimistas, por filmes que falam sobre o primeiro amor, que falam sobre a juventude. Então, fique à vontade para assistir o trailer desses filmes aqui no meu canal e, eventualmente, também assistir aos próprios filmes no Vimeo. Muito obrigado, até a próxima! Pisa no preto que eu piso no branco, vai! Ai! Que criança você! Que velha você, hein? Desde que eu me lembro, eu sempre tenho que agradar todo mundo na vida, sabe? Eu tenho que ser a filha perfeita, namorada perfeita, amiga perfeita, neta perfeita, tudo perfeito. Eu tô indo pra essa viagem pra, sabe, por mim, sabe, pro meu sonho. Quero que você seja o mais feliz possível, tanto aqui quanto lá. Vou fazer o possível para isso acontecer. Eu sou muito fofo, né? Fala. O que você quer fazer? Cara, isso é muito brega. Você sabe que isso é muito brega. Não é brega, isso é culpa, Carol. Isso é altamente brega. Você não sabe nada de Instagram. A gente podia ter aquele papo, já que você comentou sobre continuar à distância. O que você acha? É mais fácil pra gente se separando depois, entendeu? Não dá pra resolver isso agora. Sim, duas provas essa semana, não quero DR agora. É que é só uma coisa que me atormenta, porque eu penso que a gente se fala o tempo todo aqui e você tá falando com o seu ex ao mesmo tempo, enquanto você tá falando comigo. Como é que eu considero um relacionamento à distância se você já quer me proibir de falar com meu amigo? Você manda muita mensagem, uma seguida da outra, aí você manda um vídeo, manda um emoji. Sabe, manda um emoji. Quando a gente anda na rua, você segura minha mão muito forte. Não quer me crucificar logo ali, não? Não. Eu não queria que esses últimos meses aqui fossem muito desgastantes, sabe? A gente tá brigando toda hora, a gente tá discordando de tudo. Não tão. Só tá brigando com besteira. A gente ia fazer tanta coisa nesses 6 meses agora. Quero ficar com você. Tem certeza? Você é a razão que os poetas fazem poesia. Você não se sente assim? Você... Não, quem se sente que é a razão de que os poetas fazem poesia? Ninguém sente isso. Parabéns! Caramba, gente. Vocês vieram aqui só pra me dar parabéns? Você tava fazendo o quê? Não, nada de importante, na verdade. Deixa eu entender, assim, vocês não me avisaram nada, aí vocês chamaram uma galera e agora vocês querem fazer uma festa na minha casa, é isso? Eu vou mexer a cara. Hoje eu aqui eu vou comer esse amor. Eu sou um sujeito simples, sabe? Eu gosto dos pequenos prazeres cara, da vida. Boa, cara. A gente se conhece desde a gente de infância. Não fumou nada. Joaquim não fuma nada nunca. Joaquim é desses moleques que só fuma baseado nos amigos e bem de vez em quando. Hein? Isso são pensamentos que me angustiam de verdade lá dentro, sabe? Fazer psicologia, cinema, filosofia, os nossos pais. Meus pais, pelo menos, ralaram muito pra me dar isso. Era uma coisa completamente fora da realidade deles, sabe? Sabe aquela senhora que queria dar uma olhada no imóvel ali em São Conrado? Ela tá perguntando se a gente pode mostrar pra ela ainda hoje. Pai, vocês chegaram, não tá nem 2 horas, por favor. Meu filho, você já ouviu falar numa coisa chamada crise? Você tem noção do que tá acontecendo com os empresários desse país? Ao mesmo tempo que eu quero que eles larguem do meu pé, eu quero ser capaz de reconhecer e retribuir isso de alguma forma. Primeira vez que eu levei ele à praia, ele não queria entrar no mar de jeito nenhum, morria de medo. Eu tentava levar ele pra água, ele agarrava na minha perna que nem um polvo. Olha só, mãe, como é que você quer que eu seja adulto se você fica me tratando como criança o tempo todo? Que eu saiba, adulto ajuda na casa, lava a louça, não deixa pacote de biscoito jogado no chão. Você viu minha luva? A luva de lavar louça. Mas como que eu vou lavar a louça sem a luva, mãe? Joaquim,
Se a gente tem esse privilégio que os nossos pais não tiveram de perseguir os nossos sonhos, por que que a gente vai abrir mão dele? Eu tenho medo de ficar velho e pensar que eu não fui jovem direito. A juventude do país, ela está perdida, se foi exatamente como você. A gente tem que se agarrar naquilo que faz a gente querer se sentir vivo. Mas não é vivo só sexta-feira à noite, não. É vivo 24 horas por dia.